E aí, meu irmão, beleza? Bem-vindo aqui a mais um vídeo do canal e dessa vez mais um videozinho sinistreza pra vocês. E galera, no vídeo de hoje eu vou trazer algumas informações de premiação de graça. Sim, porque de graça tem injeção na testa, malandragem. Eu vou explicar tudo que você pode pegar de graça dentro do Free Fire nesses próximos 10 dias aí, 15 dias. Então, não dá mole. Quer saber tudo de graça? Assiste esse vídeo até o final. Só que antes de começar essa bagaça, eu preciso da tua ajuda de pelo menos 500 likes, então bora pequeno gafanhoto, já deixa o likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque tem vídeo novo todos os dias. Pra você pode nem ser tão importante assim, mas pra mim, me ajuda demais, então bora pequeno gafanhoto, deixa o likezão aí, malandragem. Então, primeira parada aqui, ó, evento chegando hoje. Eu já dei cagada aqui que eu já tenho dois desses daqui, né? Então eu poderia rodar e concorrer aí pra pegar o Rebolando até a Alma ou pegar a pacotezinha aqui do conjunto Risada Sinistra, tá vendo aí? Ou, basicamente, pegar uma skinzinha desta arma maneira pra caramba e MP5 Resistência ONI, tá ligado? Isso aqui você vai precisar de diamante. Ainda não é parada de graça, mas eu vou explicar pra vocês já já. Pacote de pixel começou ontem também, você tem que comprar com diamante, beleza. Galera, eu vou passar isso aqui tudo, porque isso aqui não me interessa. A parada aqui, vocês têm que saber, é de graça, que tá chegando esse bagulho, esse evento aqui, se joga numa nova era, e esse evento aqui começa aqui, ó, tá vendo? Amanhã vai estar começando ele, então o bagulho vai ser louco. Vou mostrar pra vocês aqui agora, olha só. Primeira coisa, de acordo com o Free Fire Club, nós vamos pegar um personagem novo de graça. Eu já tinha falado no vídeo de ontem, vídeos anteriores. Se você não viu, você clica aqui em cima, clica em cima na direita, que eu já tinha explicado sobre o personagem Nairi. Tá vendo? Nairi, sei lá como é que é. O novo personagem poderá ser coletado gratuitamente, de graça, no dia 25 de dezembro, Natal, tá? Mesma data que ocorrerá o pico do evento Nova Era. Os usuários terão apenas 24 horas para coletar, então você precisa coletar no dia 25. O novo personagem do Nairi aí foi apresentado no servidor avançado em novembro. Segundo a narrativa, ele possui 23 anos, blá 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 blá, tá ligado? E aí, basicamente, aqui tem a habilidade do Nairi e a gente sabe que vai poder pegar ele de graça, tá? Então, vale muito a pena pegar de graça, malandro, porque de graça até injeção na testa, como eu já falei. Nós temos aqui também outra parada que vai estar chegando de graça aqui, ó. Algumas coisas vão ser essas aqui, ó. O evento Nova Era, né, vai chegar o novo mapa Alpine nessa quinta-feira agora. Vai começar aqui a ser detalhado cada vez mais, né? E amanhã, como vocês viram lá no cronograma, lá no bagulhete aqui do jogo, tá correndo o relógio e aí vai começar aqui e vai até o dia 9 de janeiro. Então, o que que vai chegar? A partir de amanhã, o pacote assistente congelado masculino, que é esse maluco aqui, skin de veículo, caixa de loot, banner, avatar, skin de recurso, prancha e mais. Veja abaixo o assistente congelado. Então, basicamente, esse aqui é a skinzinha do Malaqueta, tá ligado? E basicamente, tudo vem de graça. Vocês podem olhar aqui, ó, coletar a premiação do evento Nova Era, os usuários deverão completar uma série de missões. E aqui estão as missões, tá ligado? Aqui tá o mapa e a gente vai poder coletar de graça. A skin para personagem feminino tá prevista para chegar na loja prêmio do evento, podendo ser coletada de forma gratuita. Então, a skin feminina também, tá ligado? E como é que funciona isso? Em outras regiões, haverá dois prêmios de login ainda, durante o evento Nova Era. No Brasil ainda não foi, mas caso não seja alterado, vai acontecer também, tá? Então, vai chegar a skin de mochila dia 25 de dezembro, de graça uma skin dele, mochila, e o patch IERE aí no dia 1º de janeiro. Então, vocês já se ligaram. Dia 1º de dezembro, um monte de coisa aí vocês podem coletar de graça. E no dia 1º de janeiro, o patch aí também de graça, tá? Essas aqui vão estar chegando nesses próximos dias. E aí, no dia 1º de janeiro, nós temos também o Cubo Mágico. Sim, Cubo Mágico vai estar chegando de graça. E aí você vai poder coletar 100 fragmentos de cubo. 100 fragmentos, que aí juntos vira um cubo mágico. A Garena ainda não confirmou aqui no Brasil, mas no mundo todo tá chegando, porque é um evento global. Vai ser muita sacanagem se a Garena não trouxer pra gente. Então, ó, já falei pra vocês aí a data, já falei certinho o que você vai pegar.
Claro que eu vou estar avisando aqui também, mas para isso você tem que estar inscrito aqui no canal e ativar o sininho e dar o like no vídeo para o YouBug entender que esse vídeo é relevante para você e que você quer sempre estar recebendo o vídeo, tá? E vai estar chegando, como eu falei, aqui o novo mapa Alpine, tá? Isso tudo eu já falei em vídeos anteriores, se você não viu, clica aqui em cima na direita, ó. Clica aí em cima na direita que eu já expliquei, tá? Essas notícias foram do Free Fire Club, agora eu vou passar pro Free Fire Mania, onde você tem a recarga acumulativa. Ah, Adriano, já teve essa recarga de 110%? Não, essa aqui é a diferente, galera. A maioria das recargas são pelo recarga jogo. Essa aqui vai ser por dentro do sistema, tá? Isso aqui vai estar chegando aí na terça-feira, dia 21, e aí você vai conseguir diamantes, tá? Você vai pegar o quê? Se 100 diamantes, tu vai ganhar um bônus de 100, tu vai ganhar 200, 500, tu vai ganhar sempre o dobro, tá? Porém, tem algumas regrinhas aí que o bônus máximo aí é de 1.500 diamantes, como vocês estão vendo aqui, tá ligado? E aí você pode fazer a recarga por dentro do Free Fire a partir do dia 21. Aí tu vai dizer, Adriano, mas eu não tenho diamante, eu não tenho dinheiro pra comprar diamante. Cara, você tem. Faz o download do Kawaii aqui no primeiro link do comentário fixado na descrição do vídeo. Faz o download do Kawaii que você vai conseguir com certeza, tá ligado? Assista aí 3, 6, 10 dias. Assista os vídeos que você coleta moeda. Com essa moeda você troca por dinheiro dentro do Kawaii e depois joga pra dentro do Free Fire. É real. Ou pega o seu código, manda pro seu pai, pra sua mãe, pros seus amigos, que você vai ganhando dinheiro. Mas pra isso você tem que fazer o download do Kawaii no primeiro link do comentário fixado na descrição do vídeo aqui embaixo. Tá? Eu tenho passo a passo, eu ensinei um passo a passo até pra você fazer recarga sem conta bancária, fazer somente pelo celular. Não sabe como? Clica nesse vídeo aqui em cima. Nesse vídeo eu já ensinei o passo a passo, mas não esquece de fazer o download do Kawaii no primeiro link no comentário fixado ou na descrição do vídeo usando o meu código, beleza? Temos aqui também um próximo evento que vai estar chegando no sábado agora, dia 18, no servidor brasileiro. Vai estar chegando aí o Bússola de Prêmios com o conjunto Agente Oni e o emote do passinho do Dom. Vai estar chegando aí. Esse aqui você vai precisar de diamantes também. E vai ter aí um giro especial custando 29 diamantes, tá ligado? Então, você pode coletar, ainda tem a chance de ganhar diamantes também aqui, como vocês estão vendo, tá? Tem a loja do desejo também, que vai estar chegando aí no dia 20, com o conjunto Chama Ferozes, tá ligado? Vai ter Gross Labareda Indomável, um monte de coisa aí. O evento vai ficar até dia 27 de dezembro, então tu fazendo a recarga, tu vai poder usar essa bagaça aqui na loja do desejo, tá? Um giro custando 9, 6 giros vai custar 799, e aí você vai poder pegar todas essas paradas. Já que eu tô falando de diamante, eu queria mostrar pra vocês um bagulho. Isso aqui é uma dica, tá? É um aviso aqui pra vocês. De acordo com Free Fire Mania, existe um site chamado Free Fire Stuff Fan, tá ligado? Que muita gente tá falando, ah, galera, vai ganhar diamante de graça e tudo mais. Eu já vi muita gente no YouTube divulgando. Galera, não caia nessa, não dá diamante de graça, a não ser que alguém faça um sorteio, alguma coisa assim. Site com promessa de diamante de graça é furada. Estão dizendo aqui que não passa de um golpe, e aí a pessoa tá ficando sem o acesso aí ao bagulho, tá ligado? Então, não faça aí, ó, Free Fire, Staff Fan, não bote sua conta pra ninguém, não passe pra ninguém, porque depois você pode acabar perdendo, tá ligado? Não interessa se já foi anunciado, ah, propaganda no YouTube, no TikTok, galera, as pessoas gastam dinheiro para dar golpe, tá ligado? E aí ganham mais com o golpe, então não acredite nisso, beleza? Não vai, não funciona, não acredite em promessa aí de graça, tá ligado? A não ser que seja um sorteio que a pessoa faça no YouTube, no TikTok, no Instagram, mas esse negócio de você botar a sua conta é caô. Não confie, não vá nessa, beleza? Então é isso, galera. Ensinei aí as formas de você coletar as coisas de graça dentro do Free Fire. Muita coisa vai estar chegando de graça, então não dá mole, porque como eu falei, de graça até injeção na testa, malandragem. Dá o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque tem vídeo novo todos os dias. E faz o download do Kawaii no primeiro link do comentário fixado ou na descrição do vídeo, beleza? Então é isso, até amanhã com mais um vídeo. Valeu, falou e tchau! E seja uma lenda.